Bom dia a todos, obrigado pela presença. A ideia desse webinar é apresentar a vocês um pouco das características gerais do mercado mexicano, para ajudar na exportação de bens e serviços, ou até mesmo em expansão de negócios por parte de empresas brasileiras no México. Temos um participante. Boa tarde, Rafael. Esperar mais um pouquinho para ver se os outros inscritos entram. Compartilho. Bom, os principais setores da economia mexicana: agricultura, pecuária, pesca, comércio interno, comércio exterior, construção, manufatura, mineração, extração de petróleo, serviços financeiros, transporte e serviços. É bem parecido com o Brasil. Sobre as regras de registro de investimento estrangeiro, no início é preciso solicitar uma inscrição para a sociedade que tem capital estrangeiro. Posteriormente, é necessária a apresentação de um relatório trimestral e um informe econômico anual, se for o caso, com todas as aprovações, finalizar a inscrição. Sobre as exigências de composição da sociedade, em regra geral, não há uma exigência para um sócio local mexicano, mas a lei determina algumas limitações para o investimento em algumas atividades específicas, como as atividades reservadas ao Estado mexicano, sobre exploração de petróleo, sistema elétrico nacional e energia nuclear, as atividades reservadas para mexicanos ou empresas mexicanas, com cláusula de exclusão de estrangeiros, como transporte nacional, transporte de passageiros, turismo e transporte de carga. Aquisições com regras específicas, que são até 10%, até 49% do pacto societário, as empresas corporativas de produção, e as atividades que necessitam obter resolução favorável de uma comissão para que o investimento estrangeiro possa participar em mais de 49% do capital. São serviços jurídicos, serviços portuários e de educação. Sobre os tipos de sociedade mexicanos, temos sociedade em nome coletivo, sociedade em comandita simples, sociedade de responsabilidade limitada, sociedade anônima, pode ser de capital variável, exceto para sociedades bancárias e ou de serviços financeiros, sociedade em comandita simples, sociedade cooperativa, empresa de promoção de eventos de capital variável e sociedade por ações simplificadas, que pode ter um único sócio, que deve ser uma pessoa física. Os tipos de sociedade com unipessoal são sociedade em comandita simples e sociedade por ações simplificada. Sobre o capital social, no México, como no Brasil, não existe um capital mínimo e é permitido um comprometimento do capital, uma dívida de uma relação de 3 para 1. Ou seja, você pode comprometer 3 vezes o seu capital integralizado em dívida. Sobre a transferência de sociedades, que é o preço que duas empresas associadas acordam para transferir entre si bens, serviços e direitos, a lei mexicana de imposto de renda estabelece a obrigação para o contribuinte mexicano de preparar e guardar documentação que comprove que suas operações de rendimento ou deduções realizadas com partes relacionadas cumpriram com o princípio de valor de mercado e os requisitos legais. Essas partes relacionadas podem ser, logicamente, as partes residentes no exterior e as partes relacionadas locais. Ainda sobre isso, não obstante as exigências dos mexicanos, eles estão isentos dessas obrigações nas empresas que realizem atividades comerciais cuja receita no ano fiscal imediatamente anterior não ultrapasse a US$ 650 mil e cuja receita derivada da prestação de serviços profissionais não ultrapassou aproximadamente US$ 150 mil. Sobre o imposto de renda, a taxa corporativa, em regra geral, é de 30%, e a taxa para pessoa física tem uma tabela progressiva que vai até 35%. Aí está a tabela. Sobre os impostos diretos e indiretos, temos o imposto sobre valor agregado, o famoso IVA, de 16%,
um imposto especial sobre produção de serviços, IEPS, que varia dependendo do produto. Por exemplo, bebidas alcoólicas são 20, chega a 26,5%, cigarros 160%. Renda aduaneira, que é um imposto cobrado na entrada de mercadorias no território, em geral alíquota de 16% sobre o valor do produto. O imposto sobre a folha de pagamento vai de 1,6%, que a alíquota varia de 1,6% a 3%, dependendo da área geográfica ou da entidade federativa. Sobre essas licitações, o governo logicamente segue as regras e a legislação específica. Pode ser feito por meio de concurso público nacional ou internacional, convite ou prêmio direto. Sobre o regime ambiental, a legislação mexicana é complexa, então, de forma geral, pode-se dizer que as empresas que seguirem o padrão da ISO 14001, seguir esse padrão da ISO 14001 facilita o comprometimento e a adequação das empresas às exigências da lei. Sobre o regime trabalhista, o custo da empresa no México pode atingir até 35%, repartido da seguinte maneira: previdência social 17%, postos locais sobre a folha de pagamento 4%, benefício ao trabalho anual 13%. Sobre os vistos, temos os tipos de visto e sua validade. O visitante sem autorização para exercício de atividade remunerada, um visto válido por 10 anos, e o titular do visto de longa duração pode permanecer em território nacional até 180 dias por visita. O visitante com permissão para atividades remuneradas, 180 dias úteis de validade. O visitante para realizar procedimento de adoção. O visto de residência temporária, visto de residência temporária de estudante e o visto de residência permanente. Sobre a propriedade intelectual de marca, o registro para proteção da marca no México se faz através do IMPI, Instituto Mexicano de Propriedade Intelectual. É feita uma consulta no Marcanet, depois pode ser partir para o requerimento de registro, que garante uma proteção da marca por 10 anos. Da mesma forma, o pedido de patente deve ser feito junto ao IMPI, se dá por meio de documento técnico, que descreve o seu avanço tecnológico. A partir do Tratado de Cooperação Internacional, é possível buscar proteção da patente por meio de um pedido com validade internacional. E, por último, o nome de domínio mexicano, que o NIC México, que é a organização responsável pela administração do nome de domínio, e o código do país é .mx. Chegamos ao final aí da nossa apresentação. A ideia era trazer uns aspectos gerais do mercado mexicano. Obrigado a todos que puderam acompanhar. Esses são os endereços das nossas filiais na América do Sul, Estados Unidos, México, Equador, Paraguai, Canadá e Uruguai. Meu contato está aí, para que vocês possam enviar perguntas ou consultas. Se for o caso, a gente pode até marcar uma reunião para aclarar algum tema mais específicos. E, além disso, a gente vai ficar um tempinho por aqui, abrir para perguntas. Junto com nós estão os advogados mexicanos, o Ivan e a Kênia, e mais o gerente-geral do grupo Monte no México, que é o Omar. Então, Rafael, Marisa, são os participantes. Se vocês tiverem alguma pergunta, pode enviar agora para nós por chat, ou, se preferirem, pode me enviar o e-mail no endereço que aparece aí na tela, que a gente vai ter todo o prazer em aclarar alguma consulta, ou responder alguma consulta, responder alguma pergunta, se for o caso, até marcar uma reunião para ajudar vocês em algum tempo. Buenas tardes, Rafael tiene levantada la mano y se le habilitó el micrófono por si nos quisiera preguntar algo en directo. Certo.
Rafael, você quer falar alguma coisa? Você vai disponibilizar essa apresentação? Posso disponibilizar, posso disponibilizar. Tá bom. Nenhum. Agradeço. Eu tenho, acho que eu tenho o seu e-mail aqui. Sim. Sem problema. Eu envio a apresentação no e-mail. Tá bom. Aí, se vocês tiverem alguma pergunta, quiser fazer alguma pergunta, aclarar alguma coisa, intensificar mais o estudo, enfim, qualquer coisa, me envia o e-mail, a gente pode marcar uma reunião, não tem problema claro, nenhum. Claro, claro, a gente está... Eu vou iniciar um projeto aí para a região e com certeza vão surgir dúvidas e algo que a gente possa avançar aí em algum projeto juntos. Tá bom. De qualquer forma, agradeço aí. Que isso, a gente está aqui para ajudar. Tá joia. Obrigado, viu? Obrigado. Um abraço, boa sorte. Tchau. Até logo. Obrigado a todos. Até logo. Gracias. Buenas tardes. Yo también. Chao, chao. Gusto. Chao, chao. Chao, hasta luego. Un gusto. Ay, hasta luego. Chao. Bye.